Mano, pelo amor de Deus, olha isso aqui, fera. Ai, ai, ai. Meu amigo, o que foi isso, hein? Essa frase, mano, do Rafinha. Quem diria, né, cara? O Rafinha na bateria fazendo uma frase super elaborada, gospel chopeira. Moleque, se você curte o Rafinha, deixa um like e comenta o que você acha dessa criança, mano. Ele postou, ó, passando o som, ainda agorinha no Insta, velho. Já baixei aqui e eu acho que eu vou transcrever essa frase aqui, ó. Né, fia? Fala aí, Vamos lá, mano. Moleque doido, vamos lá ver aqui ele passando o som aqui, ó. Esse showzão aqui, vamos lá. Valendo. Agora. Caraca, moleque. Rapaz. Tava empolgado, hein? Tava inspirado aí, mano. Vai com o safadão. Mano, é muito swing, ó. Swing e técnica. Caraca, velho. Mano, o que foi isso, cara? Não, mas essa frase do começo aqui, mano, essa aqui foi pra cair o cu da bunda, mano. Olha isso aqui. Peraí, cara, peraí. Um, dois, três, quatro. Um compasso e meio. Mano, 4 tempos mais 2. Meu amigo do céu, não, é impressionante, ó. Essa frase aqui é uma das mais lindas que eu já vi ultimamente no forró moderno. Aplausos. De pé. Mano do céu, cara, que frase linda, mano. Peraí. Agora eu vou tentar aprender aqui, cara. Peraí. Ele misturou aqui rudimentos, misturou frase de rock, 4-4-2 e lineares. Direita, esquerda, bumbo, esquerda, direita, bumbo. Pá, moleque. Agora vai fazer isso aqui, vai. Misturar assim. Mais uma vez aqui, ó. Bem lentinho, cara. Pra tirar aqui as dúvidas.
Sensacional. Olha isso, cara. Olha o controle técnico. Dinâmica. Nuances. Saca só as mãos e os pés. Olha o pé dele, cara. Da Nike. Moleque. Sensacional, velho. Olha aí. O pé fica assim, ó. Parece que tá pegando fogo ali. Caraca, velho. Mais uma vez, mais uma vez. Não, agora normal, né? Vamos ver aqui. Não, peraí. Peraí, cara. Engraçado. É carnaval! É carnaval! Rapaz, é muita onda, cara. Normal. Cara, eu pirei, mano. Essa frase aqui me quebrou, mano. Essa frase aqui me quebrou, mano. Eu vou chorar aqui. Eita! Moleque doido, mano. De novo, cara. Não, mano, esse Rafinha aqui merece 1 minuto de aplausos, bicho. 1 minuto. Já vai deixando um like aí, mano. Deixa um like e comenta alguma coisa pro Rafinha, cara, porque esse cara realmente é o mestre. É o mestre do forró, vai. Não tem não, ó. Não tem não, velho. Moleque doido, cara. Sensacional, mano. É sensacional. Esse Rafinha simplesmente é o garoto prodígio do forró. Moleque doido, batera do Safadão, velho. Ah, filha da mãe, pra tocar, mano. É um gênio.